A paz do Senhor a todos. É um prazer grande estarmos mais uma vez na casa do Senhor e comemorarmos o 46º aniversário do Coral Cânticos de Esperança. Sempre foram bonitos e bonitas, né? Mas hoje, como se diz, botaram para quebrar. Mudaram até o púlpito aqui, ficou mais ornamentado, os pastores ali no cantinho. Para nós até ficou bom, né, pastor Lauro? Dá para ver a igreja, porque esse púlpito aqui esconde o pastor Silas, então, e eu, que sentamos nessa parte aqui, a gente não vê nenhum de vocês o culto inteiro. Só ouve os glórias, os aleluias, porque esse púlpito aqui, para quem não sabe, ele é todo de pedra, viu? É pedra pura. Mas o coral resolveu nos colocar no cantinho e foi uma bênção para nós. Parabéns para vocês pelo aniversário. Maestro Marcos, parabéns, querido. Felicidades. 46 anos de idade, não é para qualquer um. Eu já cheguei nessa casa, já passei, já estou nos 52. Me criei na igreja, tocando em banda de música e cantando em coral. Tem algumas pessoas aqui que conseguem dizer isso, é verdade que o pastor Reuel está falando, porque hoje eu pude, pela honra e graça de Deus, Deus permite essas coisas acontecerem. Hoje, quando eu entrei ali no escritório, na frente, eu estava chegando, uma pessoa chegou para mim e disse, te lembra de mim? Está vendo, Benaia? Aí eu olhei para a pessoa, voltei a fita para 40 anos atrás, e lembrei dessa pessoa, menina, a fisionomia é a mesma. Eu disse, o seu nome é Lindaura. Ela disse, eu sou a Lindaura, a filha do Lindolfo Taufenbach, saudosa memória, que já dorme no Senhor. Aí depois chegou outro, teu amigo, Renato, irmão da Lindaura, de Jaraguá do Sul. Disse, meu Deus, como Deus nos permite essas coisas. O tempo passa, né? Para vocês de Jaraguá do Sul, que Deus os abençoe, que vieram. Eu estou vendo a irmã Marta, como é que é? Winter. Olha o nome, Marta Winter. Jaraguá do Sul é uma cidade de alemães, né? Eu creio que o segundo parque industrial do estado de Santa Catarina. Uma cidade próspera, abençoada, não só na área financeira, mas na área espiritual sempre foi, e a maior prova está aqui hoje à noite, que vieram colaborar conosco e cultuar conosco e celebrar ao Senhor o 46º aniversário do nosso coral. Que Deus vos abençoe então, pessoal de Jaraguá do Sul. Eu estou também alegre porque esses dias eu fui cortar o meu cabelo, fui dar um toquezinho no meu cabelo, e lá no salão onde eu estava, ali perto do ginásio, tem um baiano que corta cabelo, uma pessoa da nossa igreja, muito querido. E lá eu encontrei um gaúcho, com aquele lenço vermelho, falador, conversando bastante. Aí eu me apresentei como pastor e conversei com ele e gostei. Sabe aquele amor de primeira vista? O espírito bateu, eu gostei dele. Ele disse, nos visite na nossa igreja um dia. Vai lá, ele é católico, radialista profissional. Ele disse, um dia eu vou lhe visitar. E o cabelo dele batia aqui, estava de cabelo amarrado. Pois ele cortou o cabelo, irmãos. Está junto com o Rodrigo, seu filhinho. Está aqui no nosso... Fique em pé, por favor, querido. Quero ter a honra de te apresentar. Está aqui esse gaúcho, querido. Rodrigo, fica em pé, querido. Ali o menino. Vamos, gente, estar intercedendo por este homem, este menino, né? E pela família dele toda. Nós vamos, a partir de hoje, te adotar, viu, gaúcho? Te adotar, já te adotamos, eu te adotei já aquele dia lá no Salão de Beleza, isso é uma bênção e um projeto de Deus, tá bom, querido? Deus te abençoe. Leiamos a Bíblia Sagrada, os Salmos muito conhecido, 100. Faz jus ao momento que estamos vivendo, no dia de hoje. Com reverência, coloque-se em pé e vamos ler. Salmos 100, que fala sobre celebrar ao Senhor, fala sobre estarmos fazendo aquilo que Deus se agrada. Quando nós lemos a palavra de Deus, nós passamos a entender que Deus criou o ser humano para a sua adoração. Nada mais que isso.
O que Deus mais se agrada de mim e de você é a adoração a Ele. Quando você dá um glória a Deus, Deus falou assim, eu gostei. Quando você dá um aleluia, Deus fala, amei. Então, quando você derrama a lágrima, aí a Bíblia diz que Deus não resiste à lágrima de um fiel. Então, vamos nessa noite estarmos louvando ao Senhor com esse Salmos 100, que fala sobre o aniversário do nosso coral, né? Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele, não nós, que nos fez povo seu e ovelha do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e em seus átrios com hinos. Louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Amém? É só permanecer firme com o Senhor. Eu estava dizendo para a Lindaura e para o Renato, cadê o Renato? Levanta a mãozinha. Olha lá, Benai, o Renato. Faz assim, Renato. Olha que grandão, Benai. Nós conhecemos o Renato desse tamanho, irmãos, lá em Jaraguá do Sul. Imagina voltar 40 anos atrás, né? A Lindaura, faz assim com a mão, Lindaura. Sabe aonde que eu e o Benai trabalhamos lá em Jaraguá do Sul, pastor Silas, pastor Lauro, irmãos? Na casa deles, empacotando amendoim, o pai deles produzia aqueles amendoinzinhos com açúcar por cima, naquela panela e tal, e nós empacotávamos, e nós éramos funcionários, eu e o Benai trabalhava. O Benai era mais rápido que eu, fazia mais pacote, quanto mais pacote, mais dinheiro ganhava, então nós trabalhávamos. Então hoje estamos aqui relembrando alguma coisa linda e celebrando ao Senhor, né, esse momento tão maravilhoso. E lembrando da irmã Marta Winter, então, né, essa mulher de Deus que está aí hoje já viúva, e ela falou para mim o seguinte: quando meu marido morreu, eu coloquei a mão no caixão e disse, eu sei que ele não me ouviu, mas eu determinei, a partir de hoje, eu sou 100% de Jesus e de mais ninguém. Está aí a irmã Marta Winter, viúva, mas servindo a Jesus com alegria, como sempre. Nós vamos orar a Deus agora. Quero convidar o cabelo branco aqui, o pastor Lauro Schlesser, né? Ele é novo, mas tem um cabelo bonito, já bem grisalhão. E nós vamos agradecer a Deus, né, pastor Lauro, nesse momento. 46 anos de aniversário nosso coral, e nós vamos louvar ao Senhor, porque assim é a vida. Quem sabe tem componentes aqui que começaram há poucos dias a cantar no coral. Mas tem componentes aqui que estão quase desde quando começou o coral. Existem pessoas que persistem. Quero ver quem é o componente dos mais velhos. Irmã Margarida, está quanto tempo no coral? 46 anos no coral, irmãos. Dá um glória a Deus aí, pela vida da irmã Margarida, louvando ao Senhor. Aí você vai tentar descobrir por que uma mulher dessa é vitoriosa, abençoada, ela, o esposo, o irmão Valentim, a família toda. Tem outro aqui, irmão Celim, que já faz anos que canta no coral. Quando meu pai chegou, o senhor já cantava no coral. Então está indo para 40 anos que canta no coral. Tem mais um aqui. O Abraão está tocando na banda, mas eu creio que ele vai para os 40 anos de coral também, né? É por aí. Tem alguém aí das antigas, como se diz, do coral aí? A Raquel. Quantos anos de coral, Raquel? Ela não queria dizer. Só de coral perto dos 40. Imagina a idade dela. Não, ela é nova. Ela começou de menininha a cantar no coral. Na verdade, essa desde solteira cantando, eu acompanho isso, porque eu lembro do teu casamento com nosso muito nobre presbítero Josué Nascimento, essa bênção de Deus. Ah, tá ali, o Josué, o esposo dela, são jovens, pode ver que ele é um camarada bonitão também. Deus abençoe. Você também canta no coral desde que se converteu, né? Faz bastante tempo. Desde que casou com você, quantos anos de casamento? 35 anos de casado e 35 anos cantando no coral Cânticos de Esperança. Vamos orar. Pastor Lauro, se quiser falar alguma coisa, glória o senhor a Deus. Tem a liberdade. Meus irmãos, a paz do Senhor. Claro que eu quero parabenizar também os nossos irmãos que estão de aniversário, né? Nosso conjunto coral Cânticos de Esperança, né? Esperança, coisa linda. E que é lindo, pastor Lauro, que eu estava analisando. Coloca aqui o técnico, o tema aqui como estava antes. Eu achei tão bonito, está escrito 46 anos de aniversário e colocar um tema que é profético. Um tema profético ali, eles vão colocar o tema. Olha ali, pastor Lauro, leia no seu microfone aí. Confirma, ó Senhor,
o que já realizastes por nós. Olha só. Salmo 68 e 28. E nós queremos que todos nós somos, você e eu, você e eu, glória, todos somos profetas de Deus e profetisas que estão aqui, mulheres e homens. Nós queremos declarar essa frase para a tua vida hoje, em nome de Jesus. Deus vai realizar o que Ele prometeu para você. Quem sabe há muito tempo atrás, não aconteceu ainda. Mas agora, nesse encontro, nesse aniversário, e o tema que vocês escolheram, tão substancioso, tão lindo, Deus estará realizando na vida de cada um, de cada uma de vocês. Coisa linda. Glória a Deus. Só queria dizer, pastor Joel, que os mais antiguinhos, principalmente as irmãs, já têm uma idade, isso aí é privilégio de Deus, né? A gente ia dizer, é porque estamos ficando velho. Está ficando velho porque Deus deu esse privilégio de viver mais, né? Não fique triste porque o cabelinho fica branco. Não, isso é bênção de Deus. Viveu bastante, né? Pior aqueles que morrem prematuramente. Mas não viveu, né? Morreu com o cabelinho escurinho, pretinho, bonitinho, mas morreu, né? Mas quem vive, irmão, fica com o cabelo branco. Fica velhinho, não é mesmo, irmã Cota? Irmã Valda está ali, ó, já o cabelinho grisalho também. E todos quantos estão aqui, é privilégio de Deus viver bastante. Quando viveu bastante, o cabelo fica branco, né? Glória a Deus. Vamos orar, pastor? Podemos orar? Fica à vontade. Tá bom? Tem algum aviso aqui? Antes? É só avisar, antes da oração, então, que haverá culto para as crianças de 3, 5 a 9 anos. De 3 anos, embaixo colocaram 5 a 9 anos. Tem coisas assim que a gente não consegue definir, mas é o que está escrito, é isso. É. Haverá culto para as crianças de 0 a 3 anos. E de 5 a 9 anos. E de 5 a 9 anos, tá bom? Isso mesmo. Tá bom? Então eu não quero orar sozinho. Vamos levantar nossa mão e vamos orar? Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós estamos na Tua presença nesta hora, Senhor, te louvando, te agradecendo por mais esse dia que o Senhor nos deu, de poder estar aqui na Tua casa, Senhor, neste momento para te louvar e te agradecer pelo aniversário do nosso coral, Senhor, Cânticos de Esperança, que está completando hoje 46 anos de uma existência maravilhosa, Senhor, sempre te louvando, sempre cantando, sempre mandando para cima os louvores que o Senhor se agrada. Deus, queremos que a Tua bênção recaia sobre cada um dos Teus filhos, Tuas filhas que estão aqui, sempre atuantes na Tua obra. Aqueles que vieram também lá de Jaraguá do Sul, esse conjunto maravilhoso, Senhor, da Tua bênção também, que vão estar louvando o Teu nome essa noite. Recebe os louvores, Senhor, da Tua bênção e derrama da Tua graça, do Teu Espírito Santo sobre cada um de nós. Aqueles que chegaram aqui nessa noite, talvez com um probleminha na sua vida, Senhor, entra com providência nessa hora, dá vitória, Senhor, dá saúde, dá paz, dá alegria, dá, Senhor, as virtudes do céu. Pai querido, nós te adoramos, nós te louvamos e queremos pedir ainda, Senhor, que o Senhor continue nesse culto, Senhor, aprovando tudo aquilo, Senhor, que nós vamos estar aqui nesta noite. As pregações, os louvores, o Senhor esteja presente em cada boca que vai te louvar, em cada voz que vai te exaltar. Nós te adoramos e pedimos agradecidos, Pai, em o nome de Jesus, para a Tua glória. Amém e amém. Obrigado. Graças a Deus. Eu peço que você, que está neste lado aqui, dê um abraço nesse povo que veio de Jaraguá do Sul e cada um cumprimente alguém que está ao seu lado. Mas não deixe o pessoal de Jaraguá de fora. Por favor, todo mundo cumprimente. Principalmente você que é de Camboriú, cumprimente o pessoal do Jaraguá do Sul aí. Vai lá, isso. Aperte a mão deles, dê um abraço. E diga aos visitantes, seja bem-vindo. Irmã Odete, esse meu amigo gaúcho aí, eu quero que a senhora cumprimente como uma mãe. E dê um abraço nele, que ele precisa desse abraço de mãe, tá? Ele precisa desse abraço de mãe nesse momento, com o menininho dele, o Rodrigo, que está aí também. Que Deus abençoe todos os nossos visitantes. Deus abençoe todos vocês que já estão e hão de chegar. Podeis vos assentar. Eu quero, nesse instante,
chamar o maestro Elias. Maestro Elias vai estar conosco, louvando ao Senhor. A princípio, dois louvores com a banda que está lá em cima, Arautos de Sião. Quem vai depois estar liderando, depois dos louvores dos hinos da harpa, é o maestro Marcos, que está lá em cima, conduzindo, liderando a banda Arautos de Sião. Me chegou uma nota, mais uma vez, dizendo que as crianças também de 5 a 11 anos na sala da ETECAM, eles estão conduzindo as crianças até lá. De 9 a 11, aliás, de 9 a 11. Então, de 5 a 9, tem culto também de 9 a 11 na sala da ETECAM, para levarem as crianças até lá. Ô, amada, dá uma olhadinha aqui. Senhora, chama ela ali, por favor. Isso. O Rodriguinho ali, esse menino, leva ele consigo. Isso. Tem um culto só para eles lá. Entendeu, Paraguaçu? Só para eles, para a idade deles, é legal. Para ele aprender alguma coisa boa lá com essas professoras. Você fica bem à vontade, que lá ele está bem guardadinho também, tá bom? Deus abençoe. Maestro Elias, com a igreja, com a banda Arautos de Sião, que está lá na galeria, vamos cantarmos dois louvores ao Senhor. Este microfone. Saúde a todos os irmãos na Santa Paz, Senhor. Vamos louvar o Senhor com o número 36. Aleluia. Glória a Deus. Saudade, ó, quanto é teu.
Aleluia. Na sequência de número 358. 358. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Os fiéis oravam unidos no cenáculo ao Senhor. Quando foi do céu descido o real consolador. Graças a Deus. Nós queremos pedir ao maestro Marcos que desça nesse instante, que já já vamos estar passando a liderança para quem de direito, que seria o nosso querido maestro Marcos. Mas eu recebo aqui um anúncio muito importante, dizendo assim: Pastor Reuel, fazem 40 anos que aceitei a Jesus. Justamente quando o coral cantava o hino da harpa 211. E na época, naquele tempo, quem regia o coral era a irmã Odete. E já cantava o Abraão e o irmão Celinho no coral. E quem manda esse bilhete para mim é a irmã Odete.
Coloque-se em pé. Sim, fique em pé, para o seu povo saber quem aceitou Jesus há 40 anos atrás, quando o coral cantava. Está aqui uma mulher de Deus que todos nós respeitamos como uma profetisa de Deus. Quando Deus usa, manda ela falar, ela entrega o recado mesmo. Mas foi há 40 anos atrás, quando vocês cantavam o hino 211, que fala: venha Deus a Jesus entregar teu coração, e terás sua luz e perfeita salvação. A irmã Margarida também já cantava, ela disse que lembra naquela época, 40 anos atrás. Que coisa linda, né? Então, os frutos do coral, nós temos dentro da igreja pessoas que aceitaram. Deus te abençoe, irmã Odete, por mandar este anúncio. A irmã Zélia Rocha, nossa recepcionista, ela está aniversariando no dia de hoje. Onde ela está, irmã Zélia? Está aqui. Opa, aqui é a Zelita, né? Quem? A Zelita quem é? É a irmã, né? Irmã dela. Bem parecidas as duas, a gente confunde. Lá está a Zélia. Ô Zélia, nós vamos orar por você agora, tá? Tem uma liturgia aqui, que eu vou deixar isso para o maestro Marcos. Mas eu quero convidar um dos vice-presidentes da igreja, o pastor Silas, para vir aqui e orar pela irmã Zélia. E vamos aproveitar, pastor Silas, eu quero nesta oração aproveitar e louvar a Deus pela vida do Benaia, que nós estávamos até poucos dias visitando ele no hospital. O Benaia estava na UTI, pela medicina, a coisa estava feia, estava grave. E no dia que eu estava visitando ele, chegou um presbítero que os irmãos conhecem, bem humilde aqui da igreja, e começou a orar e profetizar para o Benaia. E ontem, quando eu olhei do meu apartamento aqui para o pátio da igreja, o Benaia estava entrando aqui no pátio. Disse: Deus é fiel. Um irmão simples da igreja disse: Deus vai te arrancar daqui do hospital para te dar saúde, para tu servir a Jesus. E agora o Benaia está aqui sentado no banco da igreja, já não está na UTI, está aqui agora louvando ao Senhor, né? Então nós queremos agradecer ao Senhor. Eu quero aproveitar, ela está vindo aqui na frente para receber oração, e em gratidão, Benaia, ao Senhor, vem aqui na frente também para receber essa bênção. E eu quero aproveitar orar pelo seu amigo, ele é teu amigo, o nosso gaúcho ali, entendeu? Paraguaçu, vem aqui também que nós queremos orar pela sua vida, para uma grande vitória que Deus sabe que você precisa. E nós vamos, quem quer mais aproveitar essa oração? Pastor, eu preciso de uma vitória na minha vida. Venha correndo aqui para frente, pastor Silas vai ser usado por Deus, como sempre, pela tua vida agora. Venha, está vindo mais gente aí. Quem quer uma vitória, que parece que aqui na terra está difícil, só que para Deus, meu amigo, ele bota a mão e o homem fica pequenino, desaparece diante das potentes mãos de Deus. Venha para frente, pastor Silas vai orar pela tua vida e determinar a tua vitória agora, em nome de Jesus. Tem gente até descendo ali para receber a vitória. Aleluia. Eu quero, pastor Silas, nessa oração incluir a minha filha Raíssa, mais nova. Está com uma virosezinha, essa gripe aí que pegou ela já faz alguns dias, e orei por ela antes de sair de casa, determinei a vitória, mas eu creio nesta oração também, que Deus vai arrancar ela desta gripe forte aí, dessa tosse, febre. Está vindo mais gente aqui para frente ainda. Aleluia. Aleluia. Paz do Senhor, meus irmãos, nos colocamos de pés uma vez mais, e vamos orar ao Senhor. Levanta a tua mão direita, estende para cá. Unimos a nossa fé nesse instante e pedimos ao nosso Deus que venha fazer milagres na vida daqueles que precisam. Feche teus olhos. Pai amado e santo, nós estamos na tua casa esta noite. Na tua casa, Senhor, abundância de alegria. Na tua casa, milagres. Na tua casa, maravilhas. Tu preparou com certeza esta noite um banquete para todos nós. E pela fé já começamos a desfrutar desse banquete. Pai querido e santo, a tua presença, ela é inegável nessa noite. Nós podemos senti-la nesta noite, neste lugar. Os hinos que foram entoados já chegaram no trono da tua graça, Senhor. Agora nós estamos orando, agradecendo a ti pelo aniversário da tua filha, pela vida do Benaia, que saiu do hospital e está aqui, e por aqueles que vieram à frente, porque tem uma necessidade na sua vida, seja ela física, seja ela espiritual, financeira, conjugal, familiar,
Tu sabe, ó Deus, e Tu conhece os pormenores de cada um nesta noite. E nós oramos, Senhor, com certeza de que a Tua mão está estendida sobre cada um aqui na frente. Vai tocando agora, Senhor. Nós repreendemos agora toda e qualquer enfermidade. Nós repreendemos agora todo e qualquer mal, Senhor, que esta pessoa foi acometida. Toca a Tua mão de milagre, Tua mão de cura divina, Tua mão que quebra correntes, Tua mão que faz milagres de libertação e cura. Pai, em nome de Jesus, que este culto, Senhor, de aniversário seja um culto, ó Deus, de milagres nesta noite. Abre os céus sobre esta casa e manifesta a Tua glória através do milagre na vida desta pessoa que deu um passo de fé esta noite, saindo do seu lugar e vindo diante do Teu altar receber o que ela precisa. É a nossa oração nesta noite, no nome de Jesus, no nome de Jesus. E quem crê diz amém. Amém. Deus abençoe a cada um. Retorne ao seu lugar. E nós queremos neste instante passar. Eu quero deixar um incentivo aqui. Depois você escolhe uma pessoa para cantar daí. Eu quero pedir, irmãos, a todos vocês que receberam este envelope, coloque a sua oferta dentro desse envelope. Se você não recebeu o envelope, queridos recepcionistas, tem pessoas levantando a mão que querem envelope. Então comece daqui para lá, entregando, que tem pessoas que vão pegar o envelope agora, tá bom? Coloque a sua oferta dentro desse envelope, a oferta consagrada ao Senhor. O coral Cântico de Esperança hoje está comemorando 46 anos. E existe algumas coisas que eles precisam resolver. Certo? E a gente, no aniversário de qualquer pessoa, a gente dá presente, a gente abençoa. É muito feio a gente chegar no aniversário de alguém só para participar das bodas, comer e beber e ir embora. Alguém vai perguntar que presente que ele te deu, não é verdade? Aniversário do coral, nós queremos abençoar o coral Cântico de Esperança. Hoje e amanhã, né, pastor Lauro, pastor Silas, abençoar. Que eles têm algumas coisas que é projeto deles para resolver. Então nós queremos com muito carinho estar ofertando neste culto para que Deus venha continuar abençoando, porque é uma honra para a igreja de Camboriú ter um coral de 46 anos de idade, todos os domingos, todas as festas, louvando ao Senhor aqui. Eu quero então que o pastor maestro Marcos, ele continue agora e chame alguém para cantar. Não sei se o coral, todo cantar, o coletor vai passar. Você que vai chamar, tá bom? Você chama, porque depois você vai apresentar quem você convidou também para pregar e tudo mais. Pode vir para cá, pega esse microfone, por favor, e deixa Deus te usar na continuação desse culto, tá bom? Saudos, irmãos, com a paz do Senhor. Me sinto contente, grato a Deus por essa oportunidade que o Senhor tem nos dado. Uma oportunidade que não podemos perder. Essa oportunidade de estar na casa do Senhor, não, jamais podemos perder. Nós viemos aqui para adorar ao Senhor, enaltecer o nome dEle, que é digno de toda honra, de toda glória. Eu creio que nenhum dos irmãos veio perder tempo nesta noite, mas veio aqui glorificar e exaltar o nome do Senhor Jesus. E nesta noite, eu estou contente, alegre pela vida do coral, dos irmãos do coral, pelo 46º aniversário, por mais um ano de bênção, um ano de vitória, e contente pelos apoio dos irmãos que vieram, que estão aqui conosco, né? Para nós, sem delongas aqui, pastor, foi feita a leitura? Já? Tá? Tá bom, pastor, obrigado. E como o pastor havia dito, eu gostaria de fazer aqui, chamar o diácono Valdinei. Ele estará fazendo a leitura da palavra de Deus. Logo em seguida, a oração pela componente Jussá, a irmã Jussá do coral. Por favor, o diácono Valdinei. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Convidar a igreja para nos colocar em pé, né? Vamos fazer uma leitura, né? No Cânticos de Davi,
68, né, verso 28, que é o tema desse trabalho, dessa festividade, certo? Eu vou ler uma vez, e depois toda a igreja vai ler junto para a gente decorar, tá? Salmos 68, 28. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Vamos todos juntos? O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Amém. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus Cristo. Poderia sentar. Cumprimento a todos na paz do Senhor. É uma alegria muito grande poder estar neste lugar louvando e exaltando o nosso Deus. Olhando para o coral de Jaraguá, não lembro de quase nenhum de vocês, só da irmã Marta, porque quando ficamos um ano ali junto com o pastor Cezino, meu sogro, e quando saí estava esperando o Xande, né? O pastor Alexandre, que hoje está com 37 anos. Nós saímos dia 1º de fevereiro, dia 14 o Alexandre nasceu. Então eu tenho pouca lembrança dos nossos irmãos, mas foi um ano de muita graça, de muita vitória naquele lugar. E nesse momento nós vamos adorar, louvar com a nossa alma, né? Agradecer ao Senhor com a nossa oração, porque grandes coisas fez o Senhor por nós. Oh, queridos, através de um louvor, você que canta, você que tem uma voz, aqui tem um coral, se você pensa e diz, não faço nada para o Senhor, venha cantar conosco. Através do louvor eu tenho alcançado grandes vitórias do meu rei. O louvor é uma arma muito poderosa. E nesta noite eu sei que o Espírito Santo vai trabalhar no teu coração. E você vai vir cantar conosco. É uma alegria e os céus vão se alegrar. Aleluia. Vamos orar. Nosso Deus e nosso Pai, nós estamos na tua presença nesta noite. Queremos te louvar, te adorar na beleza da tua santidade. Obrigada, Senhor, por este momento podermos estar na tua presença. Aqui o teu povo te adora e te glorifica, Senhor. Graça nós te damos pela salvação da nossa alma. Graça te damos, ó Pai, por ter mandado Jesus Cristo, o teu único filho, para morrer numa cruz, para perdão dos meus pecados, para curar as minhas enfermidades. Por isso, Senhor, eu quero te louvar enquanto viver. Muito obrigado pelo nosso coral cântico de esperança, por mais um ano de vitória que o Senhor tem dado. Eu quero te louvar, Senhor, por cada componente do nosso coral. Eu quero te louvar pela vida do nosso maestro. Aleluia! Que tem dado toda a sua força, mesmo em momentos difíceis, mesmo em momentos de luta que ele tem passado. Nós temos visto um grande esforço na vida do teu servo. E cremos em grande vitória que o Senhor terá na vida do nosso maestro. Obrigada, Senhor, porque há muitas igrejas que não existe mais um coral que louva o teu nome, que te exalta. As músicas maravilhosas que penetram em muitas vidas estão se acabando, mas nós te adoramos, aleluias. Andaramassuri amaracandaramassuri mai, caramassuri candaramassai. Espírito Santo, que nesta noite o Senhor penetra na vida daqueles que estão em casa, que estão ouvindo pela rádio ou pela internet, aqueles que estão doentes, Senhor, arranca a enfermidade nesta hora e fala no coração daqueles que têm vozes, que possam retornar ao nosso coral e possamos ver aqui em Camboriú um grande coral para a glória de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Obrigada, Senhor.
seja conosco ao decorrer deste culto. Nós te agradecemos e te louvamos no nome de Jesus. Amém. Aleluia. Amém, Jesus. Podeis assentar, irmãos. Também quero fazer aqui a liberdade que o pastor Reuel nos deu, fazer a apresentação do nosso pastor, que é preletor desta noite, pastor Eliel Maciel. Por favor, pastor, se coloque de pé. Queremos agradecer por nos atender. Muito obrigado, o coral é muito grato, tá? E também está acompanhando o senhor o nome... Presbítero Maurício e a irmã do pastor Eliel Estera. Onde se encontra? Fique em pé. A esposa também do pastor Eliel. Também, por favor. E tem um neto ainda? Oh, Jesus, tá a família toda. Por favor, fique de pé para nós conhecermos. Isso, que Deus abençoe. Muito obrigado, pastor. Deus abençoe. Quero apresentar também nesta noite o coral ali de Jaraguá, na pessoa do maestro Douglas. O pastor Neemias também está acompanhando. Onde se encontra? Por favor, pastor. A sua esposa. Por favor. E aqui o maestro Douglas. Também a esposa. Juntamente com vocês o coral de Jaraguá do Sul, Harmonia Celeste. Acertei, né? Olha, veio uma caravana grande. Já somos devedores agora, né? Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado, tá? Pastor Neemias, se o senhor puder subir ao púlpito, tem um lugarzinho para o senhor, tá bom? Quero que... Tem mais algum? Eu creio que não veio mais nenhum papel aqui, seu visitante. Tem mais alguém que nos visita nesta noite? Algum dos irmãos aqui do lado direito? Tem mais alguém que é visitante nesta noite? Tem alguém? Tem alguém aqui do lado esquerdo? Não tem? Vamos ficar de pé para nós saudarmos nossos visitantes. E logo em seguida o coral já, a Harmonia Celeste já estará louvando ao Senhor com seu hino. Isso. As pessoas que o pastor já apresentou, a saudação é extensa. Aos senhores que o pastor já apresentou. Muito obrigado. Vamos saudar? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Amém. Amém. Voltem sempre e traga mais alguém. Amém. Podeis assentar-nos. Coral Harmonia Celeste estará louvando ao Senhor. Logo em seguida, o coral Cântico de Esperança também estará adorando ao Senhor. Coral Harmonia Celeste de Jaraguá do Sul cumprimenta aqui a igreja de Camboriú. Cumprimentamos o pastor Reuel e cumprimentando o pastor Reuel, estamos cumprimentando toda a igreja e de modo especial o conjunto coral de Cânticos de Esperança pelo seu 46º aniversário, louvando ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Olhando para as palavras de Cristo ali no Evangelho de João, capítulo 4 e versículo 23, ele disse que vem a hora e a hora já chegou, né? Em que os verdadeiros adoradores adoram ao Pai em espírito e verdade. E diz ainda no versículo seguinte, Deus é espírito e importa que aqueles que o adorem em espírito e em verdade. Na verdade, Deus, quando olha para a terra, Ele não procura corais, bandas, orquestras, cantores. O que de fato Ele procura são verdadeiros adoradores. E aqui em Camboriú nós temos então o conjunto Cântico de Esperança, já há 46 anos, adorando ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. E nós nos sentimos... privilegiados e honrados por estar aqui nos confraternizando juntamente com esse maravilhoso coral. E a Deus toda honra, todo louvor e toda glória. Adoremos, pois, aquele que vive e reina para todos sempre.
Aleluia. O coral Cântico de Esperança estará louvando ao Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero para o Jaraguá de novo, mais uma vez, louvando ao Senhor. Depois, logo em seguida, o coral. A irmã Miri estará louvando ao Senhor com um hino. Logo em seguida, para nós levantarmos as nossas contribuições. Louvando ao Senhor com as nossas contribuições. Amém? Vamos adorar ao Senhor.
Aleluia! Quero primeiramente agradecer a Deus por fazer parte desse coral, estar junto ali com todos, louvando e bendizendo o nome do Senhor. E também saudar a todos com a paz do Senhor e dizer da nossa alegria por mais um ano de vida que o Senhor tem nos concedido, de estarmos aqui sempre louvando o nome do Senhor. Quem chora para Deus sempre tem resposta. Quem vê o crente sorrindo, de repente pode até pensar que o crente 24 horas vive sem motivos para chorar. Mas há uma diferença quando o crente enfrenta os problemas seus. É que o crente não chora para o mundo ouvir, ele chora para Deus. Seu pranto no céu é ouvido e Deus se põe a responder. E mesmo que seja um gemido, Deus sabe qualquer gemido entender. Logo o Espírito Santo faz o coração consolo sentir. Por isso é que o crente só chora pra Deus ouvir. Quem chora pra Deus tem resposta, porque Deus não suporta ver a lágrima de um crente não agir. Oh, o céu se comove na hora e vem a vitória, e não há no mundo quem possa impedir. Uma lágrima pra Deus é uma frase, e só Deus tem o poder de interpretar. E o crente chora pra ele, porque sabe que ele é o único que pode consolar. Oh, seu pranto no céu é ouvido e Deus se põe a responder. E mesmo que seja um gemido, Deus sabe qualquer gemido entender. Logo o Espírito Santo faz o coração consolo sentir. Por isso é que o crente só chora pra Deus ouvir. Quem chora pra Deus tem resposta, porque Deus não suporta ver a lágrima de um crente não agir. Oh, o céu se comove na hora e vem a vitória, e não há no mundo quem possa impedir. Uma lágrima pra Deus é uma frase, e só Deus tem o poder de interpretar. E o crente chora pra ele, porque sabe que ele é o único que pode consolar. Chora pra Deus, sem resposta, vê na lágrima de um crente não agir. Oh, o céu se comove na hora e vem a vitória, e
Amém. Aleluia. Meus irmãos, todos nós que ouvimos aí os corais, o nosso coral Cânticos de Esperança e o coral de Jaraguá do Sul, que é a Harmonia Celeste. Nós vimos que o nosso coral, ele cantou sem um tecladista, mas o teclado que foi usado é de um tecladista de Camboriú. E eu conversando com o maestro disse, você viu como um piano preenche, é coisa linda no coral? Eu disse, mas nós temos isso em Camboriú, é só usar. Ele assim, mas será que o pastor Travasso vai aceitar? Eu saí daqui, fui lá intimar ele para isso, conversar carinhosamente com ele. Ele disse que estava orando, esperando esse presente de Deus. Então no primeiro ensaio do coral agora, no próximo, vocês vão ter também um pianista tocando junto com o coral no próximo ensaio. Deus abençoe, pastor. Fique em pé, pastor. Para saber quem é o nosso tecladista, ele é o tecladista dos Gideões. Esse teclado é dele. Ele vai estar no próximo. Qual é o próximo ensaio? Quarta-feira, às 8 horas da noite, vai ser aqui mesmo o ensaio, na sala que nós temos aqui atrás. Tá bom? Deus, quem pode dizer amém? Amém. Colocamos em pé, por favor, coloque-se em pé. Vamos receber o nosso pastor presidente, que acabou de chegar com a sua esposa de um trabalho, um casamento? Maelba está bonito. Casamento, né? Tá bom, então venha, pastor Cizino, nesse instante. O pregador da noite está ali, o pastor Eliel, mas antes o senhor vai dar uma palavra. O microfone do pastor Cizino está ali. Isso. Maravilha. Paz do Senhor, meus irmãos. Por gentileza, tome assento. Eu fui realizar um casamento junto com o pastor Amauri Geraldo, filha dele. E ele pediu para a gente ir lá ajudá-lo no casamento. Fiquei honrado porque foi o pastor que mais trabalhou comigo aqui. Aliás, que eu fiz dele um pastor. Ele trabalhava, quando eu cheguei aqui ele... Nem sei se ele era crente. Acho que era. Mas depois encontrei ele lá no Monte Alegre trabalhando. Na prefeitura, no caminhão, transportando lixo. E o pastor Amauri passou a ser um servo de Deus. De uma maneira muito especial. Foi o homem que Deus usou. Foi a profecia mais linda. E com detalhes que a gente já ouviu aqui em Camboriú, foi quando ele profetizou a minha ida para o Amazonas. Isso se chama de profeta vidente, quando o profeta detalha as coisas. Então ele profetizou detalhado quantas horas ia ser a duração, quem estava me esperando, quantas casinhas de barro. E de dentro de uma daquelas casas sairia uma pessoa e diria assim: até que enfim chegaram. Eu, como sou crente pentecostal, estava na oração, eu acreditei. E pela primeira vez na vida peguei um avião e fui para o Amazonas. Sem avisar ninguém. E fui observando se a profecia, ela se cumpria, como ele profetizou. A minha saída daqui, a minha chegada em Manaus, primeira vez andando de avião. A chegada em Manaus, ninguém me esperava, porque não tinha combinado com ninguém. Eu não tinha entrado em contato com ninguém. A única pessoa foi um taxista, que eu perguntei para ele como se fazia para ir até Parintins. Ele disse, vai no Caicai.
Aí disse, quem é o Caicai? Ele disse, é uma empresa de avião que está caindo toda hora aí, os teco-teco. Eu disse, me leve para comprar passagem para ir para lá. Ele me levou, eu comprei. Às 11h10 da manhã, eu embarquei naquele aviãozinho. E cheguei 1h10 depois, lá em Parintins, sem avisar a ninguém, sem conhecer ninguém. Mas se Deus mandou, vamos obedecer. E é interessante que ele diz, tem um barco esperando e a duração da viagem vai ser de 6 horas. E no meio da viagem, o barco dará a guinada esquerda e entrará debaixo das matas e tu vai te assustar. Mas não te preocupes, porque do outro lado tem um lago muito bonito. E as mulheres estarão lavando as roupas e acenarão para ti. E o barco rumará, dará uma guinada à direita e avançará adiante. E vai parar em frente de 3 casinhas de barro cobertas de palha. E quando o barco parar, sairá uma pessoa de dentro de uma casinha de barro daquela. E chegará até onde está você no barco e dirá, até que enfim chegaram. E assim foi. Fiz a viagem. Quando chego no aeroporto, lá uma casinha, quem estava esperando era um cidadão, o nome Nonato Cruz Braga. Ele não me conhecia, ele disse assim, tu és o pastor Zeno? Eu sou o pastor Zeno. E você? Ele disse assim, eu sou o pastor Nonato Cruz Braga. O barco Gunavingre está no porto, esperando para você fazer uma viagem comigo. Eu já fui direto para o barco. E quando chego lá, embarquei e saí do Amazonão. Sem conhecer, nunca tinha andado nessa coisa, em barcos. E o barco rumou e entrou no Paraná do Ramos. E no Paraná do Ramos é um afluente, é um rio um tanto igual a esse de Itajaí. E avançamos. Lá no meio da viagem, o barco foi saindo do leito do rio e entrou debaixo das matas. E eu gritei com o comandante motorista e disse, pronto, vai, moço. Ele disse, não se assuste, do outro lado tem um lago muito bonito. E aí ajudei a tirar as galhadas, a ramagem daquela árvore, para não quebrar o mastro do barco. E atravessamos naquele igarapé. E entramos no lago, Lago Zé Mirim, muito lindo aquele lago. E margeando o lago, as mulheres amazonenses, lavando roupa e as crianças tomando banho em volta. Porque lá é assim, lá é dentro d'água. E o barco rumo, eu assinei para as mulheres, fiz fotografias, fomos adiante. Eu fui para a proa do barco. E quando o barco para, 3 casinhas de barro, está lá ainda hoje. Algumas delas já estão de madeira. Não é mais de barro. Quem foi já comigo, lá já sabe. E sai um homem de dentro de uma casinha daquela. Chegou na proa do barco, homem já de meia idade, cabelo grisalho, barba grisalha, chapéu de palha na cabeça com a copa furada, camisa toda rasgada, calça também. É jeito amazonense pobre. Ele chega, tirou o chapéu e gritou assim, até que enfim chegaram. E aí começou o trabalho no Amazonas. Hoje já faz 28 anos, para 30 anos quase. E nós temos 142 missionários no Amazonas. Temos 34 embarcações motorizadas. E o barco clínica, onde se atende os doentes naquelas, nos ribeirinhas, nas beiras dos rios, dos lagos. E é a isca para conquistarmos almas e abrirmos trabalho. Trabalho missionário hoje do Amazonas, fruto de uma mensagem profética de Amaury Geraldo na casa da irmã Nair Borba, às 9h30 da noite. Foi a mensagem profética. Eu estava presente, debruçado em cima do banquinho de madeira, e o Amaury debruçado em cima de outro banquinho lá, encostado à parede dos fundos da casa da irmã Nair. Amaury Geraldo, hoje pastor, os
suas filhas todas casadas, a última casou hoje. E ele pediu para eu participar da cerimônia do casamento. Demorou um pouco, na verdade. Mas foi muito lindo, ele teve muito prazer de casar a sua filha, eu participando daquela criança, eu acho que nasceu aqui nos fundos, né? Aqui em cima, na casa pastoral. E fez um casamento com o moço crente, ela também uma moça crente, e foi muito bem aproveitável a minha ida ali, aonde foi realizado o casamento, num sítio muito bonito. Eu já disse para o pastor Lauro, você que gosta de pescar, vá até lá. É umas lagoas lindas e um lugar de recreio que o pessoal vai para lá. Hoje nós estamos aqui com a festa do coral da igreja. Eu esperava 3 corais que vinham para cá, mas parece que só veio de Jaraguá do Sul. É isso, é isso? Só o de Jaraguá, irmão? Foi bem avisado essa festa, viajei a semana toda, não estive presente, foi bem avisado. Tem festa na região, Dom Amaro tem uma festa. Dom Amaro tem festa de missão, né? Amanhã de manhã eu vou estar na congregação pregando, lá de manhã. Mas de qualquer maneira eu quero agradecer aos coristas, quero agradecer aos irmãos de Jaraguá que vieram, e estamos aqui louvando o nome do Senhor. Salmo 149 diz assim: louvai ao Senhor, cantai ao Senhor com cântico novo, e o seu louvor na assembleia dos santos. Alegre-se Israel naquele que o fez, regozije-se os filhos de Sião no seu rei. Louvem o seu nome com flautas, ele cante louvores com a dufe harpa, porque o Senhor se agrada do seu povo, ele coroa os humildes com a salvação. Exulte os santos de glória, cante de alegria nos seus leitos, estejam na sua garganta os altos louvores de Deus, espada de dois gumes nas suas mãos, para tomar vingança das nações e punir os povos, para prenderem os seus reis com cadeias e os seus nobres com grilhões de ferro, para executarem contra eles o juízo escrito. Essa é a glória de todos os santos. Louvai ao Senhor. Na verdade, meus irmãos, nós somos guerreiros. O crente nunca está em paz, apesar de nós crer no príncipe da paz e pregar a paz. E a Bíblia diz: segui a paz com todos. E complementa dizendo: e sem santificação ninguém verá o Senhor. Mas quem diz que o crente vive em paz? Quem diz que nós não estamos em guerra cada instante? O crente que dorme dizendo: estou em paz, nada me perturba, ele não está certo. Alguma coisa está errada. Porque a nossa vida é uma vida de batalha. Desde que se convertemos ao Senhor, nós entramos na guerra, entramos na batalha, somos soldados de Cristo Jesus para lutar contra as hostes espirituais da maldade. Mesmo que estamos aqui, mas lutamos com os príncipes das regiões celestes, onde estão atravancando, atrapalhando as orações e causando esfriamento na vida do que ora, na vida do que canta, na vida do que glorifica o nome do Senhor, na vida do que evangelista,
do que evangeliza, na vida do que prega a palavra do Senhor. Não vivemos em paz. Se algum obreiro está dizendo, eu vivo uma vida de paz, é mentira. Eu tenho aí um pastor que é prova disso, que ele prega aqui no nosso púlpito, que mesmo na cama dormindo, ele guerreia com os demônios, que é o pastor Silas. Quem que diz que nós não vivemos em guerra? A mulher crente que diz, nós vivemos em paz, não tem guerra lá em casa. Você pode não ter guerra com seu marido, você pode não ter guerra com seus filhos, mas que tem guerra com o príncipe das trevas, tem. Mas que tem guerra com os demônios, tem. Quem tem guerra contra o pecado e a vaidade, tem. Guerra contra esse mundo cheio de iniquidade. O crente não vive em paz. Travamos guerra declarada contra o mal. Hoje eu vi a pregação que o Claudinei, pastor Claudinei, estava fazendo. Eu estava já de saída para ir para realizar esse casamento. Ele estava pregando e falando uma verdade, que nós às vezes temos medo de falar, porque poderemos ser atacados. Se você não for atacado hoje, você será atacado amanhã. Se você não for atacado por homens, você vai ser atacado pelos espíritos maus. Mas que você vai ser atacado, vai. Que nós temos que declarar guerra e entrar na batalha, temos. Agora, temos que estar calçado do Evangelho da Paz. Temos que olhar para a Bíblia e nos revestir da armadura de Deus. Porque se for lutar com espada, com revólver ou com metralhadora, a nossa guerra é perdida. Porque contra os espíritos maus não é essa arma que se usa. Se usa é o poder e a glória de Deus na nossa vida. Revestido pelo poder do Espírito Santo e calçado os pés na preparação do Evangelho da Paz, e com a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. E assim nós poderemos entrar na batalha e guerrear até que a guerra se termine. Quando vai terminar? Quando Jesus vir buscar a sua igreja. Não esqueça disso. Deus abençoe os irmãos de Araguá e toda a igreja. Deus abençoe o irmão Marcos, que é o dirigente da banda de música e do coral. Precisamos ter mais número de gente, né? Sempre o crente, irmãos, o crente é igual à lua. A lua tem quarto minguante, quarto crescente, e depois tem o dia escuro da lua, 3 dias que a lua não aparece. Quando aparece, começa a aparecer bem fininha assim, entendeu? E quando ela vem assim, parece que ela vem com a tempestade junto. O crente às vezes começa assim, tá igual uma lua cheia, cara grande. Mas de repente ele vai caindo, as fases da lua vão chegando na vida dele, até que ele desaparece 3 dias. Ele fica sem se ver ele no culto. Ele desaparece. E quando está no culto, ele entra, ele senta lá nos bancos, fica na porta, chega atrasado e sai mais cedo. Entendeu? E a zoada de oração na boca dele não se ouve. Levantar a mão para glorificar a Deus, muito menos. Até que ele vai começando outra vez. E daí a pouco ele está dando uns glórias com todo o pulmão. Que isso aconteça com cada um de nós. Deus abençoe. Pastor Rogel, continue. Maestro Marcos, Deus abençoe. Coral do Jaraguá ainda está ativo, bem ativo. Beleza. Já agradecendo, obrigado ao nosso pastor. Quero também já agradecer pelo apoio, agradecer a Deus pela vida do nosso pastor, pelo apoio que tem dado ao nosso coral, né? E vamos cantar, louvar ao Senhor com o coral Cântico de Esperança. Passaremos logo para a mensagem e no final nós cantaremos um hino todos juntos. Amém?
Não ficarei envergonhado, viver no meio real.
bem ligado, pra não ficar chorando, o Senhor avisando está. Precisa ter muito cuidado, porque a hora é chegada, quer na primeira vigília, ou mesmo de madrugada, para não ficar chorando, quando o Senhor deu voltar, pois o arrebatamento, cuidado, já perto está. Já foi revelada a matéria, e também revelada aos olhos do céu, e passada a primeira terra, terra e mar, e o mar, não existe também. Graças a Deus. Coloque-se em pé, por favor, mais uma vez, por gentileza. E nós vamos receber o pregador da noite, pastor Eliel Maciel, foi o convidado pelo coral para estar ministrando uma palavra de Deus para todos nós. Deus abençoe. Que a maravilhosa paz de Cristo Jesus envolva cada vida, cada coração que, apaixonado por Jesus Cristo, apaixonado por um louvor, por uma adoração sincera a Deus, se encontra neste santuário para tributar honras e glórias ao nome maravilhoso de Jesus Cristo. Amém? Graças a Deus. Aleluia. Tome assento em nome de Jesus. Amados irmãos, quero louvar a Deus pela bênção da oportunidade. Muito obrigado ao maestro Marcos, ao coral Cânticos de Esperança, pastor Cezino, pastor Reuel, pastor Lauro, pastor Silas. Deus os abençoe. É muito bom estar aqui e parabenizá-los pelo 46º ano de louvor ao Senhor. Coral Cânticos de Esperança, que todas as semanas está neste santuário, adorando ao Senhor, cultuando ao Senhor. Bênção de Deus. Concomitantemente também quero louvar a Deus pelo Coral Harmonia Celeste de Jaraguá do Sul. Que Deus os abençoe. Continue louvando ao Senhor. Amados, fiquei olhando para as páginas sagradas, com especialidade o Antigo Testamento, para encontrar alguns corais. Pensando no coral Cânticos de Esperança, fiquei pensando em alguns corais que a Bíblia fala com especialidade no Antigo Testamento. Hoje não vou falar nada sobre o Novo Testamento em relação a corais. E achei, pastor Cezino, um dos corais mais antigos da Bíblia. Está no livro de Jó, capítulo 38, versículo 7. Lá fala de dois grandes corais. Quando Deus, ele fez pelo menos 40 perguntas para Jó. Jó questionou a Deus algumas vezes, e Deus fez 40 perguntas para ele. E em uma dessas 40 perguntas, no capítulo 38, versículo 7,
ele estava perguntando para Jó, onde estavas tu? E ele dizia várias coisas, aonde tu estavas? Quando eu coloquei o cordel sobre a terra, quando demites ao mar. E no versículo 7 ele perguntou, onde estavas tu? Quando as estrelas da alva alegremente cantavam. E os filhos de Deus rejubilavam. Dois corais. Esses filhos de Deus aí são os anjos de Deus. Que na bóveda celeste, eles exaltam o Todo-Poderoso para todo o sempre. Quantos acreditam que os anjos, que os arcanjos, que os serafins, que os querubins, que os quatro seres viventes, que os 24 anciãos, eles formam um grande coral da milícia celestial e eles tributam honras e glórias ao Todo-Poderoso? Levante sua mão comigo e exalte ao Senhor. Mas a coisa mais linda deste coral do céu é que tem 24 anciãos lá no céu. E eles têm coroas. A gente não sabe descrever teologicamente quem eles são. Às vezes a gente pensa que são 12 representantes do Antigo Testamento. E 12 do Novo. Mas a gente não sabe quem são. São seres do céu. Que nós encontraremos lá. Mas a coisa mais linda é que a Bíblia informa que eles de vez em quando, eles dão a volta ao redor do trono de Deus. E eles vão dando voltas. E quando eles chegam na frente do trono de Deus, eles fazem uma coisa tão linda. Eles tiram a coroa da sua cabeça e se prostram diante do altar de Deus, do seu trono, e entregam a sua coroa. Você pode fazer isso nesta noite? Você pode tirar os seus lauréis, a sua honra, você pode tirar a sua glória e depositar diante do trono de Deus, como fazem os 24 anciãos. Mas o segundo coral que a Bíblia fala não está no céu. O segundo coral que as estrelas da alva alegremente cantavam, os cientistas pesquisaram e descobriram que no cósmico, no mundo estelar, no mundo galáctico, existe um cântico. A ciência descobriu que na esfera sideral há um cântico. E eles foram pesquisar mais profundo. E descobriram que há uma melodia das estrelas. Sabe quem fez isso? Foi Deus. Deus criou os astros e pontilhou no firmamento. E deu a eles um cântico. Deu a eles uma melodia. Tudo que Deus criou louva ao Senhor. Em Lisboa, Portugal, tem um oceanário muito lindo para quem vai lá e visita. E quando você desce até embaixo do mar, aqueles andares vendo os peixes nadando, você chega num lugar que tem o coral das baleias, tem o coral dos cetáceos do mar, tem o coral daqueles mamíferos. E é coisa linda quando você ouve o cântico das baleias. Até no fundo do mar existe um coral que exalta ao Senhor. Sem falar da passarada em revoada, que a gente conhece. E como disse o salmista no Salmo 84, até o pardal, ele olhou para a grande águia com 3 metros de envergadura de asas. Ele olhou para um roxinol, para um pintassilgo caro, para um cardeal. Ele olhou, quem sabe, para um canário daquele que dobra e desdobra. Ele olhou para um sabiá que canta pela manhã. E ele viu preço, valor em tudo isso.
mas ele olhou para um pássaro, que ninguém dá nada por ele, que ninguém coloca ele dentro da gaiola, ninguém paga para levá-lo ao viveiro. Ele olhou para um pardal e disse assim: até o pardal, que não tinha valor nenhum, até o pardal que não valia um centavo, achou lugar para fazer um coral na tua casa, Senhor. Maravilha! Este Deus tem coral por toda parte, por todas as florestas. Mas eu comecei a olhar para os homens, irmão Marcos, para as mulheres, e comecei a ver aonde se formou o primeiro coral entre os homens. Foi lá na travessia do Mar Vermelho, segundo o livro da Bíblia, capítulo 15, versículo 20. Do outro lado, eles ficaram tão alegres, o coração deles ficou tão regozijante, que a Miriam saltou na frente cantando, e as mulheres pegaram os tamborins e começaram a saltar, e formaram o primeiro coral aqui da terra. Exaltaram ao Senhor. E sabe o que é que eles cantavam? Eles cantavam o hino de vitória. Eu já ouvi o coral Cânticos de Esperança cantar dezenas de vezes, mas eu não vi vocês cantarem ainda derrota, e nem vão cantar, porque a exemplo de Miriam, vocês vão cantar: ele pôs o cavalo e o cavaleiro lá no fundo do mar, e ele deu a vitória. No tempo do rei Davi, isso está em 1 Crônicas capítulo 25, Davi também organizou um coral. Ele tinha pelo menos 288 vozes, só que era revezado, tinha 38 mil cantores. Não eram poucos, não. E ele se revezava, 288 vozes. E ele escolheu três deles, que foi Emã, Jedutum e Asaf, que a gente encontra eles nos livros de Salmo, salmodiando. Eles eram líderes, com tantos outros que Davi escolhera, mas esses três eram os principais na frente do coral, que também no período do reinado de Salomão, eles também cantavam. Mas eu não quero falar de nenhum desses. Eu quero falar de dois corais. E hoje aqui nós temos dois corais, Cânticos de Esperança e Harmonia Celeste. Eu vou falar de dois corais. Só que eles não estavam cantando ainda dentro do templo. Sabe onde eles cantavam? Dois corais que a Bíblia fala que cantavam em cima das muralhas. Vamos abrir a Bíblia? Vamos encontrá-los? Abra sua Bíblia em Neemias capítulo 12. Eu vou pedir que uma corista, irmã Jussá, pode fazer a leitura? Esqueceu do óculos. Quem vai me ajudar a ler aqui? Com a leitura bem bonita. Oi? É uma leitura, irmã Marlene Malaquias, diretamente do Rio Grande do Sul para Santa Catarina. Ela é feliz porque Jesus deu duas bênçãos para ela, salvou ela e trouxe para Santa Catarina. Amém. É bênção de Deus. Leia, irmã Marlene. É Neemias capítulo 12, versículos 27, preste atenção. Versículos 27, eu não vou pregar muito tempo não, é só um pouquinho, mas eu vou falar algumas coisas. Você vai prestar atenção que eles iam passando em cima do muro. Foi a restauração dos muros de Jerusalém, que duraram 52 dias. Quando foi a reinauguração, Neemias e Esdras chamaram dois corais e eles passavam por cima do muro e cantavam. Só que eles passavam por cima de portas e do lado de torres. Do lado das muralhas reconstruídas por Neemias, tinha as portas que ficavam embaixo, e são as 12 portas de Jerusalém, mas tem algumas que eles passaram por cima, e tem algumas torres, que eu quero citar pelo menos três delas, tá? E pelo menos 9 portas eu vou citar, preste atenção. Quando a irmã Marlene disser o nome da porta ou da torre, eu vou aqui repetir, tá bom? Então é capítulo 20, é capítulo 12, versículos 27 até o 40, que fala de dois coros. Vamos lá, acompanhe. E na dedicação dos muros de Jerusalém, buscaram os levitas de todos os seus lugares para os trazerem, a fim de fazerem a dedicação com alegria, louvores, canto,
saltérios, alaúdes e harpas. E se ajuntaram os filhos dos cantores, tanto da campina dos arredores de Jerusalém, como das aldeias de Netof, como também da casa de Gilgal e dos campos de Gibeá e Asmavete, porque os cantores tinham edificado para si aldeias nos arredores de Jerusalém. E purificaram-se os sacerdotes e os levitas, e logo purificaram o povo, e as portas e o muro. Então fiz subir os príncipes de Judá sobre o muro, e ordenei dois grandes coros e procissões, sendo um à mão direita sobre o muro da banda da porta do monturro. E após eles ia Asaías e a metade dos príncipes de Judá, e Azarias, Esdras, Mesulão, Judá, Benjamim, Semaías e Jeremias, e dos filhos dos sacerdotes com trombetas, Zacarias, filho de Jonatas, filho de Semaías, filho de Matanias, filho de Mecaías, filho de Zacur, filho de Asaf, e seus irmãos Semaías, Azarel, Milalai, Giglalai, Maia, Netanael, Judá, Anani, com os instrumentos músicos de Davi, homem de Deus, e Esdra, o escriba, ia adiante deles, indo assim para a porta da fonte, e de fronte deles subiram as escadas de Gidade de Davi pela subida do muro, desde cima da casa de Davi até a porta das águas da banda do Oriente. E o segundo coro ia em frente. Atenção. E eu só um pouquinho, ele. Só um pouquinho, irmã Marlene. Nós temos aqui já três portas. Temos a porta do monturo, a porta da fonte e a porta das águas. Amém? Três portas. Isso de um lado com Esdras, o sacerdote. Agora do outro lado com Neemias, o governador. Olha só. Mas algumas torres, vem primeiro a torre dos fornos. Tá? Vem o primeiro que você vai acompanhar a leitura. Até nós chegarmos na entrada do templo no versículo 40. Prossegue, irmã Marlene. E a metade do povo ia sobre o muro, desde a torre dos fornos até a muralha larga, e desde a porta de Efraim, e desde a porta velha, e desde a porta do peixe, e a torre de Ananel, e a torre de Meá, até a porta do gado, e pararam a porta da prisão. Então, ambos os coros pararam na casa de Deus, como também eu e a metade dos magistrados comigo. Amém. Amém, irmãos? Olha aqui, ó. Quando eles começaram a cantar, foram dois coros. Um começou pelo lado esquerdo do muro e o outro pelo lado direito. E foram passando e passaram primeiro pela porta do monturo. Que porta é essa, pastor Eliel? É a porta do lixo. Era a porta onde eles levavam o lixo da cidade. Mas por que isso? O que tem a ver com o coro? Só pode louvar a Deus quem tem a capacidade de olhar para trás e dar uma olhada em quem era, onde estava. E quando a gente pensa que nós éramos peregrinos, forasteiros, éramos pecadores, éramos o lixo do mundo, quando nós olhamos para essa porta e lembramos de quem a gente era, a gente não perde ensaio, a gente não perde culto, a gente não perde reunião, a gente louva a Deus, exalta ao Senhor. Cutuque no seu irmão e pergunte para ele: você lembra de onde Deus te tirou? Você lembra da porta do monturo onde Deus te achou? Só que daí eles foram cantando, eles não ficaram ali. E eles foram para a porta da fonte. Quem é a fonte cristalina que jorra? Quem é? É Cristo Jesus. Oh, aleluia! Porque vocês tiveram encontro com Jesus. Vocês estão louvando há 46 anos. Só é agradecido a Deus. Só reconhece os valores espirituais e as bênçãos dos céus quem passa pela porta das fontes e vê a fonte jorrando, a fonte cristalina, a fonte que jorra perdão, que jorra amor, que jorra graça, bondade e misericórdia, que a gente encontra em Jesus.
Agora depois você vai passar pela porta da água. O que é a porta da água, pastor Léo? É a porta da palavra. Não adianta ficar só cantando aí chuc-chuc-tuc-chuc-tuc sem Bíblia. Não adianta, você pode pular e saltar. Se não tiver palavra, não tem poder, não tem milagre, não tem operação, não tem maravilha. Mas este coral e aquele outro ali já passaram pela porta da água. Amém? Como é que disse Jesus no capítulo 4 de João? Como é que disse Jesus lá para a samaritana? A hora vem e os verdadeiros adoradores adorarão em espírito e em verdade. Pastor Cizinho, infelizmente tem muita gente adorando sem espírito e sem verdade. Isto chama-se ritualismo. E ritualismo é feito em tudo quanto é lugar. Para fazer um programa na Globo, tem uma sala lá de ritualismo. Eu escutei o Dedé Santana dizer isso. Entra lá dentro, faz um ritual para depois fazer uma apresentação. Tem países asiáticos que o ritualismo deles é tão terrível que matam um búfalo, pegam a cabeça do búfalo ensanguentado e levam lá para o altar deles. É um ritualismo. Isso é sem espírito e sem verdade. Mas tem gente que quer adorar a Deus mais em espírito e menos em verdade. O que é isso, pastor? É sensacionalismo. Adorar a Deus mais em espírito e menos em verdade é sensacionalismo. Não leva a lugar nenhum. Tem um outro grupo que quer adorar a Deus com muita verdade. Se acham dono da muita verdade, mas sem espírito. Isso é tradicionalismo. Agora, o gostoso é como Jesus disse, é em espírito e em verdade. Maravilha, glória a Deus. Mas depois dali tem que passar, depois da porta da água, tem que passar pela torre dos fornos. Ela, era lá que se queimava os tijolos. Era lá que se queimava, se aquecia o barro para fazer um tijolo bem forte. E era lá que se purificava os utensílios. Eu acredito neste coral e neste também. Só que eu acredito em algo especial. É que vocês já passaram por cima das portas do monturo, da fonte e das águas. Mas vocês se demoraram um pouquinho na torre do forno. Porque ali se demora mais um pouquinho. É, não é só para dar uma aquecidinha e correr. Não, na porta do forno, que é a porta da ação do glorioso Espírito Santo. É ali que ele queima as impurezas. É ali que você vai para o ensaio. Sai de casa, não sei se vou. Estou ressentido, estou magoado, estou triste, mas vem, vou para a igreja. Não sei se canto no coral nesta noite, mas daí um outro colega chama, diz, vem, vem fazer o teu soprano, vem, vem fazer o teu contralto, vem com a tua voz de barítono, vem, vem cantar, vem com o teu baixo. E você vem ali no meio, ninguém sabe o teu coração, mas de repente o forno do Espírito começa a aquecer e começa a queimar toda a tristeza, toda a amargura e todos os dissabores. Você não para ali não. Você não para. Você vai para outra porta. Qual é a porta que nós vamos agora? Nós temos uma outra porta para passar. É a porta de Efraim. A porta de Efraim, pastor. Sim, nós vamos passar pela porta de Efraim. Diga comigo este nome. Porta de Efraim. Esta porta é muito especial. Você lembra de Efraim, quem era? Efraim era um filho de José. José teve Manassés e Efraim. E um dia, quando ele viu o seu velho pai para morrer, Jacó, ele leva os dois meninos e diz, pai, abençoa. E ele coloca do lado direito do pai o Manassés e coloca o Efraim do lado esquerdo. Pega a mão do pai e diz, pai, põe a mão para abençoar. Daí o pai pega e faz assim, ó. Invertiu. Daí o José disse, não, pai, não é assim.
pegou e mudou de novo, colocou. O velho Jacó, já encanecido pela idade, já não visualizava bem, já estava com cegueira devido à idade, fez de novo assim. Quando José foi mudar de novo, ele disse, não, deixa. Porque a bênção para o Efraim é maior do que a do Manassés. Eu vou abençoar. E abençoou na terra da sua aflição. A bênção da porta de Efraim é de uma vida frutífera, abundante. E o nosso Deus, irmãos, ele é tremendo. Às vezes ele pega o primeiro da fila e bota lá no último da fila. E pega o último e bota no primeiro da fila. Porque ele faz como ele quer. Ele é Deus, ele é Senhor, e ele abençoou Efraim. Efraim era uma tribo guerreira. Aleluia. Você é um guerreiro de Deus? Amém? Você é um guerreiro de Deus? Mas tinha uma outra porta também, a porta velha. A porta velha do que é, pastor? O senhor sabe que hoje tudo é muito, muito novo, muita novidade. Mas eu escutei aqui o coral de Jaraguá cantando um hino, é claro que eles fizeram arranjos bonitos, né? Aleluia, mas hino tão maravilhoso. Tem gente que pensa que Deus só trabalha com hinos novos. Tem outros que pensam que é só com os hinos antigos. Não. Deus usa os hinos novos, mas também usa os hinos antigos, porque a porta velha é a porta da tradição antiga, aonde tem bênçãos guardadas, aonde tem critérios de Deus estabelecido. E na porta velha eles passaram por cima e podiam cantar ainda o foi na cruz, foi na cruz. Podiam cantar ainda algemado por um peso. Podiam cantar ainda aqueles hinos antigos que ao cantarem ainda mexe com a gente. Oh, aleluia, que hinos maravilhosos vocês cantaram nesta noite. E que sempre cantam, que às vezes vocês pensam assim, é do fundo do baú. Eu vou dizer nesta noite acertadamente, é da porta velha, mas é de Deus. Aleluia, glórias ao Senhor. Deus tem a porta velha e a porta nova, mas é a porta abençoada. Tem a porta do peixe também. Pela porta do peixe passava as mercadorias. Pela porta do peixe passava também as caixas de peixe. Quando eles vinham e traziam do mar, traziam a sua pescaria, eles passavam pela porta do peixe. O que que significa a porta do peixe? É claro que não dá, é só uma pincelada em cada coisa, porque se falar muita hora já se vai, tá? Só alguma coisa. Mas você já viu atrás dos carros aí um peixinho? Você sabia que o peixe é um dos símbolos mais antigos depois da cruz do cristianismo? Porque quando os cristãos primitivos eles eram perseguidos, eles passavam e desenhavam nas árvores um peixe. Daí o outro que vinha sabia que por ali passou um crente, um cristão. E eles caminhavam atrás, era o símbolo da igreja primitiva que deixou marcado. E até hoje o nome Cristo no grego, que é Ictus, é simbolizado por um peixe. Pela porta do peixe, aquele coral também passou cantando. Maravilha. Mas tinha a torre de Ananiel. O que quer dizer Ananiel, pastor? O único lugar da Bíblia que aparece esse nome. É só aí. Esse nome Ananiel quer dizer favor de Deus. Ele não é hebraico, não é grego, ele é um nome babilônico. Mas esse nome quer dizer favor de Deus. Ou quando a gente pensa na graça de Deus, quando a gente canta sobre a graça de Deus. Sabe o que eu fico pensando sobre a graça? Neste templo aqui, eu estava dizendo para o meu cunhado, olha que coisa linda, ele achou muito bonito. Mas agora eu vou dizer uma coisa para você. Se o pastor Cizino resolvesse colocar lá naquela porta de entrada, ou nessa aqui da lateral, ou nesta ali de trás, se ele resolvesse colocar, se tivesse, porque não tem, mas se resolvesse colocar um detector de pecados, hein, pastor Reuel? Se tivesse lá na porta um detector de pecados, que cada crente se apresentasse e ele mostrasse os seus pecados por dentro e por fora. Sabe o que acontecia?
Sabe o que acontecia, coral? Não tinha nenhum de vocês aqui para cantar. Não tinha nenhum de nós para pregar. Não tinha ninguém aqui para ouvir. Porque nós ficaríamos tão envergonhados que nós sairíamos correndo para a nossa casa se tivesse um detector de pecado. Mas não tem. Sabe o que é que tem aqui? Tem o Espírito Santo orientando, mostrando o que é certo, o que é errado, mostrando o caminho certo, mas mostrando a maravilhosa graça de Deus. A graça do Senhor, maravilhosa graça. E como cantamos na Harpa Cristã no 205, mais alta que nuvem celeste, mais profunda que o profundo mar, é esta graça abundante de Jesus. Amém? Como é bom passar por cima dessas portas. Mas tem uma outra torre ali. Tinha a torre de Ananiel e do lado tinha a torre de Sem. Que era também chamada de torre de Meá. Sabe o que significa essa torre? A torre da multiplicação. Você já viu que a pessoa aceita Jesus, dá vontade de multiplicar? Você já viu que as coisas de Deus crescem? Você já viu que quando a gente recebe Jesus como Salvador, dá vontade de multiplicar o número de salvos, de multiplicar o louvor, de multiplicar a gratidão, de multiplicar, aleluia, as pessoas, trazendo-as para a casa de Deus, de multiplicar o número de missionários, de multiplicar o número de casais na igreja, de multiplicar o número de crianças, de adolescentes e de jovens. Sabe por quê? Porque a gente passou lá na torre. De Meá ou de Sem. Mas tem uma outra porta que a gente vai passar depois. Mais duas portas. Que é a porta do gado. A porta das ovelhas do rebanho. E aqui eu quero dizer para os senhores e senhoras coristas. Não há ninguém que faça parte de um coral da igreja. Que não se ache uma ovelha de Jesus. Você só pode fazer parte deste coral. Se você olhar para Jesus como sumo pastor e dizer, eu sou uma ovelha do pasto verdejante de Cristo Jesus. Infelizmente tem gente por aí que até quer cantar, mas não quer ser ovelha de Cristo. Tem também gente por aí que tem uma bela voz, uma voz invejável, incantável, mas não quer ser ovelha de Cristo. Só pode fazer parte deste coral e o de Jaraguá também, quem é ovelha de Cristo Jesus. Pastor, mas a irmã leu ali a última porta. A porta da prisão. Era a porta da inspeção. A porta da prisão era onde passavam alguns presos. E era onde se fazia a inspeção também. Que porta é essa para nós? Nós somos prisioneiros de Cristo. Aleluia. Prisioneiros felizes. Prisioneiros que têm paz, como pregou o pastor aqui nesta noite. Prisioneiros que têm alegria. Prisioneiros da fé. Prisioneiros da bênção. Prisioneiros do milagre. Para depois adentrarem aonde os dois corais se uniram e entraram na casa do Senhor. Podemos ficar em pé, pastor Reuel? Vamos estar em pé? Aleluia, glória a Deus. Agora que eu vi o relógio, mas que bom que vim em boa hora. Glória a Deus, aleluia. Você já chegou na casa de Deus. Mas muito mais forte do que isso, eu queria que você usasse o seu dedo indicador de profeta. E virasse carinhosamente para a pessoa que está do seu lado. E dissesse assim, você está dentro da casa de Deus. Mas você é a casa de Deus. Você é o templo de Deus. Você é o templo do Espírito Santo de Deus. Você não pode esperar chegar aqui para louvar. Você não pode esperar chegar aqui nas quartas-feiras de ensaio para adorar ao Senhor. Você pode fazer isso trabalhando, viajando. Pode fazer isso na sua casa, na sua rua, no centro da cidade. Você pode fazer isso porque para adoração não há limites. Amém!
para o verdadeiro adorador não tem limites. Como perguntou a mulher samaritana, o lugar é aqui, no Monte Gerizim, que os samaritanos costumam adorar, ou é lá no Monte Sião, em Jerusalém? Queria colocar Jesus numa situação difícil, num dilema, duas saídas difíceis. Responde agora, Jesus. É aqui ou lá? É aqui no Gerizim, no monte que eles estavam, que é o monte da bênção, que Moisés decretou, ou é lá no Monte Sião, Monte Davi? Daí Jesus disse, nem aqui, nem lá. Como assim, Jesus? Sabe o que é que Jesus queria dizer? Pode ser lá nas ruas de Camboriú. Pode ser lá em Jaraguá do Sul. Oh, aleluia! Pode ser lá no seu trabalho, pode ser lá na sua casa, pode ser lá no seu automóvel. Lugar de verdadeiros adoradores é qualquer lugar aonde se manifesta a presença de Deus. Amém. Aleluia. Adore ao Senhor. Mensagem maravilhosa. Aleluia. Eu estava após o congresso da UMADS com alguns pastores conversando após o culto, como sempre. Quem me conhece sabe que eles ficam e querem conversar um pouquinho mais, os pastores que vão pegar o voo ali pelas 6 horas da manhã, eles vão para Navegantes pegar o voo e ficam ali conversando com o pastor Reuel. Aí conversaram comigo até as 4:30 da manhã. Eu disse, agora eu vou levar vocês no hotel para pegar a bagagem para vocês e para Navegantes, pegar o voo. Quando eu chego no hotel, pastor Cizino, de frente para o mar, Hotel Mercury, aparece um homem barbudo, cabeludo, com violão, com duas cordas arrebentadas, e me reconhece. E disse assim, você é lá do Gideão? Eu disse, sou. Eu estava dentro do carro. Aí eu disse, você conhece o Gideão? Eu conheço. E fiz uma música para o pastor Cizino, falando de louvor aqui. Veja bem, aquele moço, quem tem meu Facebook já viu isso aí, que eu coloquei no Facebook. Eu filmei ele cantando, barbudo, cabeludo, só canta música lá fora do Raul Seixas. Mas naquele momento ele começou a louvar ao Senhor. Quando ele fala que Jesus Cristo nasceu pobrezinho, sofreu e venceu sozinho, começou a contar a história dos Gideões, um simples homem, chegou em Camboriú e transformou essa cidade num grande celeiro de missões. Todos que estavam no carro começaram a chorar, porque o moço de andarilho, de moribundo, de um homem todo sujo, barbudo e cabeludo, saía dele uma voz tão linda, que não era ele, era de Deus, usando um lindo talento. Muitas pessoas postaram, pastor, isso chama-se caçadores, será um grande caçador de talentos que estão no anonimato escondido. Mas queridos, Deus quer te usar também. Pastor Eliel acaba de pregar uma linda mensagem. Quem sabe nesta noite você tomou uma decisão. A partir de hoje, eu quero fazer parte desse coral Cânticos de Esperança. Ou quem sabe você veio com a caravana de Jaraguá do Sul e não canta no coral, mas você vai voltar dizendo na caravana, ou chegando lá procurar o pastor ou o maestro e dizer, eu quero fazer parte desse coral, não vou ficar de fora não. Que Deus abençoe você que tem um talento. Execute isso para Deus, enquanto é tempo. Porque amanhã, como diz sempre o pastor Cizino, poderá ser tarde demais. Deus abençoe, nós vamos ouvir agora. Vocês poderão assentar mais um pouquinho, antes de passar ao pastor Cizino, que ele vai finalizar. Os dois corais, coral de Jaraguá e o coral de Camboriú, estarão cantando juntos agora. Um lindo louvor e depois, em seguida, nós já estaremos passando ao pastor Cizino Bernardino, que ele vai estar encerrando o culto de hoje. Avisando a todos que amanhã, às 19 horas em ponto, nós vamos estar aqui iniciando mais uma noite de festa do coral. De manhã tem escola dominical, é claro. A partir das 9 da manhã, escola dominical, programa de rádio, 1 hora da tarde, meio-dia. Aleluia. Quem já ouviu aquele louvor? Ó mestre, o mar se revolta. Quem já ouviu esse louvor? Você vai ouvir agora, vai ouvir os dois corais cantando juntos esse louvor aí. Coisa linda. É esse louvor? É? É esse, né?
Coisa linda. Isso mata a saudade, né, Miriam? Canoinhas. Maravilha. Aleluia. Querido, se você está passando uma tempestade, presta atenção na letra desse hino agora. O mar está revoltado, mas o Mestre está com você. Acalmar essa tempestade. Aleluia. Aleluia. Seja o encanto.
Aleluia. Aleluia. Pastor Cezino Bernardino com a igreja. Coloque-se em pé, por favor. Já maravilha. Estamos no encerramento da reunião. Glória ao Senhor. Meus irmãos, amanhã nós temos a nossa grande e querida escola dominical. Todos os alunos vão vir com a sua Bíblia, com a sua lição. O professor da manhã deve ser o pastor Silas mesmo. Não sei se ele recomendou mais alguém. A nossa escola do... É ele. A nossa escola dominical tem sido um exemplo. Numericamente falando, é uma quantidade boa. Poderia ser mais gente, se nós amássemos mais a leitura, a nossa lição, mas aqueles desejosos, aqueles que gostam, vem, irmãos. Número de irmãs, de irmãos, todos com a sua Bíblia, sua harpa e sua lição da escola dominical. Nós ainda não perdemos o costume de trazer a Bíblia para a igreja. E também não perdemos o costume de trazer a harpa. Às vezes não aparece a harpa, mas ela está inclusa na Bíblia. Entendeu? Então os irmãos venham amanhã. Mas tem uma recomendação que se faz também, para os irmãos não trazerem somente Bíblia e harpa. Trazer alguém para o culto. Convide uma pessoa amiga, um vizinho. Convide o afastado da igreja. Tem pessoas que não gostam, que dizem, ah, essa palavra desviado vai ferir a pessoa. Irmão, quem é desviado mesmo, acabou a história. Mudar o nome de pecado? Mudar o nome do capeta? Não, não pode mudar. É isso que é e pronto. Então, eu estava vindo agora lá do casamento, pastor Mauri, lá na... no nome do município, cidade, Sarras. Entrando aqui na cidade, irmãos, lá no Monte Alegre, faixa de Gaza, né? Nós falando de Monte Alegre, a faixa de Gaza. Ali onde mata gente, que não é brincadeira. Em todo boteco cheio de gente. Não é? Todo boteco. As congregações dos pingus. Nessas congregações não falta gente. Entendeu? Não falta. E olha, amontoando, juntando todas, dá algumas centenas ou milhares. Entendeu? Todo dia saí aqui e fui à procura de uma congregação lá. Quase não encontrei a nossa congregação. A cidade cresceu. Não é brincadeira. Mas achei tanto povo reunido. Uma porta aberta aqui, outra porta aberta ali, outra porta aberta ali. Congregação, igrejinha que abriram aqui nesse Camboriú, que tem mais igreja do que morador. Mas olha, cada um pouquinho, eu olhei para elas assim, glória a Deus. Melhor uma congregação dessa do que um centro de prostituição, de boteco de bebida de jogo, ou de drogados. Passando por Florianópolis agora, depois que vim de Chapecó, passei lá no lugar, irmão. Jovens, jovens. Bastante jovens. Tudo reunidos, moças, rapazes, tudo de uma idade boa. Não é pessoas já de idade. Ali 17, 15, 18, 20 anos. Reunidos, mas quantidade de jovens. Entendeu? Na Praia da Lagoa, na Barra da Lagoa. Irmãos, nunca vi tantos jovens na beira, sentados, conversando e fumando droga. Me deu dó daquilo. Meu Deus. Entendeu? Mas nós fomos num lugar. Você vê de onde Deus nos levou. Saímos do lugar, paramos. Eu disse, vamos almoçar, porque não almoçamos. Só para falar para um desviado. Encontramos lá, naquela longitude, um desviado dos caminhos do Senhor. O motorista, como é o presbítero, o Jacques, disse assim, por que tu fugiu de Joinville para vir para cá, te esconder aqui? Por que você se desviou? Ele assim, como você sabe que eu sou desviado? Não, Deus está me dizendo que você é um desviado dos caminhos do Senhor.
Eu disse para ele, ó, Deus nos mandou aqui para dizer para ti que Deus precisa de ti, para a salvação. E tu não demores, porque Deus nos trouxe lá de Chapecó agora. E eu vim aqui não sei fazer o quê. Mas se viemos para te encontrar, a igreja está te esperando. Jesus quer que você volte. Não demore, viu? Porque amanhã pode ser tarde para você. Então, irmãos, traga alguém, convide alguém. Não perca tempo. Entre no escritório de qualquer pessoa e fale de Jesus. Fala para médicos, fala para doutor, fala para entendidos, fale para o bêbado na rua, o menino que está aí na frente dos carros, fazendo aquelas piruletas de coisa. Não chame ele de malandro, não. Diga, Jesus te ama. Jesus quer te salvar. Vamos à igreja. O lugar mais importante para nós é convidar alguém para vir à casa do Senhor. E uma das coisas que nós estamos negligenciando é convidar o povo para vir à casa de Deus. E às vezes nem nós viemos. Os shoppings estão abertos e se encontra quantidade de crentes que em vez de estar congregado na casa. E o ruim é isso, irmãos. E o ruim é isso. E quando são, vive horas entre noite adentro, ficam lá nos botecos, enchendo a cara de tudo quanto é porqueira, ouvindo e falando palavrões. E as horas passam e eles não têm pressa. Mas quando se converte, 9 horas, 9:30, está demorando demais esse culto. E já vão pegando a Bíblia, se trouxeram, né? E já vão se retirando, estão olhando para a porta primeiro assim, e daí se vai. Não tem paciência. Vão para casa fazer o quê? Fazer o quê? Olha aqui, os dizimistas de hoje foram Eva Rocha de Oliveira, Marco Aurélio dos Santos Prazeres e Cíntia, dos Prazeres e Cíntia, Maria Tavares de Andrade, Maria Zeferino, presbítero Nelson Oliveira, presbítero o pastor José Duarte, Tiara Ju, Wisley Ranieri Santos Melo. Esses foram os dizimistas, número de 8. Está chegando o fim do mês, né? O novo mês está chegando aí. Você não esquece o seu 13º, viu? O missionário precisa receber. O obreiro também, o pastor precisa receber também. E quem trouxe para a missão, olha, veio 8 dizimistas.